I'm gonna get papai, e de bicicleta? Bicicleta? Participando do passeio de bicicleta. Qual o nome dela? Ana Júlia. Ana Júlia. Aqui de Campos mesmo? É daqui de Campos. Primeiro passeio dela. Primeiro passeio? É. Legal. Então seja bem-vindo. Obrigado. Before you play, put the rules upon the shelf. Cause you're gonna find it's a natural heart when you dance it. Pessoal, vamos dar uma salva de palmas para Papá de Belém! Yeah! E outra para o João Dória! Yeah! Vamos ver os bebês! Vamos levantar os bebês? Não, vamos levantar os bebês? Vamos levantar? Olha que lindo, olha que lindo, olha que lindo! Alegria, alegria, alegria! Beleza, lindo! Só Campos do Jordão tem passeio de bebês, hein? É lindo, lindo, lindo! Só nessa linda cidade de montanha nós temos o passeio de bebês. Queria agradecer a sua presença, papá. Imagina, obrigada a vocês, a vovó do ano. Ui! Super feliz. Trouxe aqui o seu netinho, a sua netinha, a Laura. A Mariana Belém, que é uma cantora maravilhosa, linda, que está aqui também. Está linda lá atrás, como eu vi. Agradecer... Laurinha está dormindo. Agradecer a todas as mães, as avós, os pais, os irmãozinhos, os amigos que vieram nesse passeio de bebês. 11º ano de realização aqui em Campos do Jordão. Agradecer a Prefeitura de Campos do Jordão, o CET, a doutora Ana Cristina, que é a prefeita da cidade de Campos do Jordão, o Décio Laurelli, que é o secretário de Turismo, e todas as empresas que já foram nominadas aqui, que apoiam esta iniciativa.
Hoje vem um passeio de bebês aqui em Campos. Passeio de bebês, Zaneta, linda. Muito linda. Presente no Zaneta. Ó, esse aqui é Laura. Oi, Laura. Filha de Mariana e de Cristiano, que fugiu. Cristiano é mais linda. A Fafá foi premiada hoje, a vovó mais animada. Não é? É, parabéns. Acho que ano que vem tem que manter esse prêmio, rapaz. Afinal de contas, uma boa matriz é que gera o resto. Com certeza. Fafá, quantos anos de carreira? 37. 37 anos. Olhando pra trás, assim, que avaliação você faz? Maravilhosa, a melhor possível. Felicidade. Gosto de tudo que eu fiz. Não nego nada. E carreira internacional. Tá? Pelo menos mais 37 virão. Se Deus quiser, carreira internacional. Também. Então eu trabalho em Portugal, não tenho uma carreira internacional. Eu trabalho em Portugal, trabalho bem. É, enfim, a opção chega uma hora que a gente escreveu um nome. A partir daí a gente só fala o que dá alegria e prazer. Não sou obrigado a fazer mais nada. Então quando me dá vontade faço um disco, quando me dá vontade eu continuo fazendo shows, mas sempre com muita alegria e sinceridade, que é o que importa. Uns 37 anos de carreira, tem uma, um filho favorito, uma canção favorita? Não. Como é que você gosta mais de cantar? Não, é tudo maravilhoso. Tem momentos muito fortes, como a Ave Maria, o Cantinho do Papa, o Hino Nacional, as Conferências Diretas, mas todos os filhos são lindos, amados, tem um espaço especialíssimo dentro do meu coração. A sua mensagem ao Vale do Paraíba que nos assiste agora. Eiba, um beijo enorme, um beijo, bênção, Padre Fábio. Te amo, te adoro, suas bênçãos, por favor. E viva São Luís Paraitinga. Eita! É uma alegria sempre, ainda mais um dia bonito como hoje, mais de 1.000 bebês inscritos, quase 5.000 pessoas participando. É muito família, e Campos, Babá, você sabe que é isso, é o destino da família. E passeio de bebês consolida esse espírito de família, pais, mães, irmãos, avós, é muito, até bisavós nós tivemos hoje aqui, e sempre com muita alegria. E no próximo sábado tem um passeio de cães, que também é uma coisa divertida, bonita, integradora, que só acontece em Campos do Jordão com o Market Plaza. 10 anos do passeio de bebês, como é que surgiu, João? A ideia surgiu naturalmente, porque nós passamos a observar, o Market Plaza já tem 16 anos, o grande movimento de bebês em carrinhos, aí eu tive a ideia, vamos fazer um passeio de bebês, tem tanto bebê aqui, que fizemos, e já começou com um grande sucesso, hoje é uma tradição, é o único passeio de bebês que acontece no Brasil, e felizmente, em Campos do Jordão, esse clima espetacular, a 1.700 metros de altitude, nós caminhamos aqui com 17, 18 graus, passeio divertido, animado, musicado, que mostra a alma e esse grande coração que é Campos do Jordão. Sucesso do Nestlé Market Plaza. Também, mais uma vez, nós estamos já, esse é o 16º ano que nós realizamos o Market Plaza e como o Nestlé Market Plaza é o nosso terceiro ano consecutivo, grande sucesso, êxito e é um destino, né? Como diz o meu querido amigo Amaury Júnior, é o epicentro dos acontecimentos de Campos do Jordão, é aqui no Market Plaza. Dá para fazer uma avaliação, um balanço da temporada já, João? Ainda não. Nós estamos, na verdade, na metade da temporada. Vamos ter ainda mais 15 dias de temporada de inverno. Mas muito saudável, muito positivo, um grande movimento. Muitos brasileiros que iam para o exterior ficaram no Brasil e vieram para Campos do Jordão. Isso aumentou o movimento da cidade. Foi um fator novo, positivo, que nos últimos anos muitos brasileiros aproveitaram a defasagem cambial para ir para o exterior, para a Argentina, para o Chile e para os Estados Unidos. Esse ano muitos ficaram aqui e vieram para Campos do Jordão. Aquela liquidação na última semana do Nestlé Market Plaza, confirmada? Confirmada, a liquidação começa na segunda-feira. Nesta segunda-feira, dia 17, já começa a grande dia 16, começa a grande liquidação do Market Plaza em todas as lojas, descontos que vão até 50%. O seu convite a quem está nos assistindo pela NET, canal 21. Você que está assistindo e acompanhando aqui pela NET, o canal 21, venha a Campos do Jordão, traga a sua família e venha para o Nestlé Market Plaza. Grande ponto de convergência de acontecimentos aqui em Campos do Jordão.
tem música ao vivo, entretenimento para as crianças gratuito todos os dias, uma pista de autorama, para você que gosta, como eu gosto de autorama, traga o seu filho, venha disputar com ele, também é de graça, montado junto à praça de alimentação, tem atrações todos os dias, e lojas de grife, praça de alimentação, cafés, a brigaderia, a única brigaderia implantada em Campos do Jordão, está aqui no Market Plaza, tem até simuladores de Fórmula Indy reais, para você que gosta, você pai, que gosta de automobilismo, você vai encontrar aqui no Market Plaza em Campos do Jordão. Portanto, venha nos visitar. Obrigado. Empório Sangalen, o seu novo endereço dos melhores vinhos, nacionais e importados. Empório Sangalen, além de vinhos, alimentos especiais. Empório Sangalen, o que o mundo tem de melhor em suas mãos. Avenida JK 71, próximo a Santa Terezinha. Empório Sangalen. Taubaté Vidros e mais uma novidade para você, envidraçamento de sacada. Rodrigo Cabral. Que grande sacada, né, Vavá? A Taubaté Vidro traz o envidraçamento de sacada, Vavá. É um projeto diferente, o cliente passa a ganhar uma área até então perdida. Então ele vai ganhar a sacada do seu apartamento, da sua casa, enfim. Outra novidade, Vavá. Para casa ou apartamento, só a Taubaté Vidros tem? Só a Taubaté Vidros tem. Procura o nosso showroom, tem um kit montado aqui na loja para poder conferir de perto essa grande novidade. Avenida do Povo? 659.